Olha, antes de começar o vídeo, se inscreve no canal, viu? Não se esquece. Eu tô gravando esse vídeo mesmo pela 10ª vez, ou mais, viu? Mas agora sai, amém, igreja, amém. Vamos lá, gente. Eu vou falar sobre Alessandro Volta. Ele nasceu em 18 de fevereiro de 1745. Na cidade de Milão, na Itália. Estudou boa parte de sua vida no colégio dos jesuítas, mas aos 16 anos abandonou para estudar por conta própria. Apesar de seu tio querer que ele estude direito, ele optou por estudar física. E ele aprendeu mesmo sozinho, ele era o cara. Ele aprendeu sozinho matemática, latim, francês, alemão e inglês, tá? Porque ele era o top. Mesmo não possuindo diploma ou não tendo defendido a tese, Alessandro Volta conseguiu, com a ajuda de um governador, um emprego como professor. Aí o tempo passou e ele passou de professor substituto para professor reagente. Ele se tornou um inventor muito notável. Um dos seus primeiros eventos foi realizado em 1776, que foi o Ediômetro, eu acho que é assim que fala. Naquele mesmo ano, ele isolou o gás metano. Entretanto, a invenção que mais lhe trouxe crédito foi a pilha elétrica, em 1800. Então foi isso, gente. Eu esqueci de dizer no início do vídeo, mas eu falei um pouco sobre a biografia dele, tá bom? Então foi isso. Um beijo e tchau, tchau. Bom dia, gente! Hoje a gente vai falar sobre o experimento de Alessandro Volta. Então, o primeiro a fazer esse experimento foi o físico Luigi Galvani, eu acho que é isso. Em 1791, ele começou com esse experimento e ele acreditava que quando usava dois metais diferentes, quando ele pegava uma rã dessecada, ele achava que armazenava energia. Só que, por volta de um tempo, o físico Alessandro Volta, ele pegou esse experimento e começou a fazer novos estudos e novas pesquisas. E ele chegou à conclusão de que não existia energia na rã, e sim nos dois metais diferentes. Logo, para comprovar essa sua teoria, ele decidiu criar a pilha elétrica, que é feita por várias camadas de dois metais diferentes, que é o zinco e a prata, e de um disco embebido de salmoura. E assim, intercalando e formando várias camadas. E isso, por isso é conhecido como uma pilha, porque são várias camadas até chegar em uma coluna alta. E assim foi nomeado como uma pilha elétrica, também conhecida como pilha voltaica ou pilha galvânica. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham entendido. A pilha voltaica de Alessandro Volta abriu espaço e caminho para todas as baterias modernas que usamos no mundo de hoje. Então, assim, ele não só fez descobertas importantes da eletricidade nas nossas casas e escritórios. A unidade de potência, o volt, que se chama volt para honrar o nome, né, do seu trabalho no campo da eletricidade. Volta morreu em 1820.
Volta morreu em 1827 com 82 anos e uma das realizações significativas de Volta foi a invenção da bateria, a descoberta do gás metano e na força. E Volta tinha coletado uma amostra de metano puro e ele demonstrou que o gás poderia ser inflamado usando uma faísca. O metano é o principal componente do gás natural e é usado para aquecer as máquinas. Nós concluímos que Volta foi um químico físico e pioneiro da eletricidade e da potência, creditado como inventor da bateria elétrica e descobridor do metano.